Ele é um for time, tem dois exercícios pela corda e burpe. Ele vai fazer 100 pela corda, 10 burpe. 90 pela corda, 9 burpe. 80 pela corda, 8 burpe. 70, 7, 60, 6 até chegar no 1. E o que você precisa descobrir aqui? A variável do tempo. Com quanto tempo eu consigo completar esse treino? 10 minutos? 12, 13, 14, 15, 20? O iniciante, ele faz esse treino? Acho que não. Talvez o cara que tá saindo ali da fase 1 vai. Fase preparatória nem pensar. Talvez a fase 1 sim, mas daí não vai ser o pular corda. Aí que vem a sacada. Ele pode fazer um pouco corrido no lugar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, mas sabe contar? Qualquer treinamento tem que contar. O iniciante indo ali pra fase 2, ele vai fazer corrida no lugar. O cara que tá mais intermediário, se ele não sabe pular corda, vai ser polichinelo. chinelo. E o avançado vai fazer esse. Mas a lógica desse treino aqui, gente. É a máxima intensidade, tá? Não é miguezinho. Se tu fala pro teu aluno, cara, esse treino aqui a gente vai usar como teste. Tu vai fazer ele toda semana, por 3 segundos, por 4 segundos. A gente vai anotar teu tempo e vamos descobrir qual é a tua capacidade de melhora de uma semana a outra. Avançado, vai fazer 100 pula corda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 100. Larguei. Bora. 1. Um. 2, Burp, 10, 90, 9, 80, 8, 10, 1. Opa! Pedrinho da Rocha, tu fez em 9,47. Parabéns, brother. Deu uma erradinha ali na corda. Mas beleza. Semana que vem, vamos fazer de novo? A gente pode treinar a técnica de corda durante a semana, já que tu errou umas três vezes. Vai dizer que não é muito mais atrativo para o aluno fazer isso? Do que repetir sempre a mesma coisa? Aluno intermediário. Cara. Um, dois, três, quatro, cinco. Ah, vai demorar muito mais que pular corda. Beleza? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Nove, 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 nove. E o Grêmio? Porra! Sem! Burpe! Um, dois, três, quatro! 5. Oxe, aí lá, tá fácil, hein? Tira o step. Beleza, professor? 1, 2, 10. Intermediário, vamos supor que ele fez em 12 minutos. Beleza, meu velho. Olha lá, isso é um teste. Tá iniciante. Iniciante não pode? O que o iniciante vai fazer? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 50! Respira, não precisa te matar, vai lá, é testezinho. 51, 50, 50. Burp! Um! Dois! Três! Você não tem palma em cima? Faz aqui! Não existe uma lei federal que a palma tem que ser em cima. Se você quiser fazer palma aqui do lado, eu faço! É possível, galera. Vocês vão entender que isso é muito mais atrativo para os alunos do que fazer sempre a mesma bosta.